E fala galera, beleza? Sou o Damas, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e já deixa seu like. Bom pessoal, hoje trazendo aqui uma dica de YouTube, que é como você limpar seu histórico de pesquisa. Que essa é uma dica boa para você que tem sua conta do YouTube logada na Smart TV ou no seu próprio celular que você empresta para alguém. Alguém vai lá pesquisar alguma coisa no YouTube e tá lá o que você pesquisou, tipo o que você digitou. Como por exemplo, pessoal, vou estar aqui demonstrando para vocês. Vou entrar no app do YouTube, vou no menu, entro no app do YouTube, ele vai carregar aqui a página inicial. Aí quando eu clico na lupa, já tem aqui as minhas pesquisas. Quando eu vou digitar alguma coisa, tipo botar aqui um A, aí já tem o que eu pesquisei anteriormente. Aí você quer estar pagando isso para quem pegar a sua conta aí, ou sua conta está logada na Smart TV, e a pessoa for pesquisar alguma coisa e você não quer que apareça. Você vai ativar essa opçãozinha aqui, ó. Você vai aqui na biblioteca, no canto inferior direito. Selecionar a biblioteca. Ele vai abrir aqui as opções. E você vai aqui na opção histórico. Selecionou a opção histórico. E você vai aqui nos três pontinhos no canto superior direito. E vai na opção controle do histórico, a primeira opção. Selecionou. Bom, pessoal, acabou de abrir aqui a página. E tem a opção aqui limpar histórico de pesquisa. Limpe as pesquisas feitas com esta conta em todos os dispositivos. Você vai estar selecionando. Aí aparece aqui seus dados, seu nome, seu e-mail. E você clica na opção limpar histórico de pesquisa. Pronto, histórico de pesquisa excluído. Ele apagou aquele históricozinho. Agora quando eu for pesquisar alguma coisa no YouTube, não vai aparecer aqueles nomes. Tipo, pronto. Digitei um A e não apareceu mais aquelas opções de nome. Viu, pessoal? Agora meu histórico está limpo. Bom, essa é a dica que eu tinha para vocês hoje. Se inscreve aí no canal, deixa o like. Tá aparecendo alguns vídeos na tela, assistam lá e falou.